Zé Buscapé em Piquenique Acidentado. Vamos lá, pessoal. Chegou a hora do grande acontecimento. A corrida anual dos solteiros pela cesta do piquenique. Vocês todos conhecem bem as regras. Os rapazes que são solteiros e na idade de casar tentam pegar as garotas que sejam solteiras e também estejam em idade casadora. A garota que for apanhada divide sua cesta de piquenique com o rapaz que apanhou ela. É, e eu vou pegar a florzinha Buscapé, porque ela tem galinha assada na cesta. Você quer que o Clodoreus fique longe da nossa filha? Ora, essa, calme-se, Zé. Nós prometemos suspender a briga com a família dele durante o piquenique, tá lembrado? Atenção, preparem-se. Nas suas marcas, atenção. Já. Não corra tão depressa, florzinha. Você tá dizendo, Zé, que ninguém daquela família vai comer a galinha que sua filha fez pro piquenique? Comporte-se, Zé. Não vai estragar o nosso prazer, homem. Eu também não tô com esse clodoreço. É, eu juro, florzinha, você está cada ano mais difícil da gente pegar. Desculpa, Zé, mas eu nunca vi um Buscapé quebrar a palavra antes. E não vou permitir que você faça isso agora, não vou mesmo. Eu acho que você não está se esforçando para me pegar, Clodô, meu bem. E eu acho que você não está se esforçando para me deixar...